Fala galera, estamos aqui novamente no SkyWars e vamos ver o que vai acontecer. O objetivo de SkyWars é ser o último sobrevivente. Cada um nasce em uma ilha. Nós temos também a ilha do meio, onde tem melhores itens. Bom, aqui tá para ver que tá meio longe, tentar chegar perto do meio. Os outros vão nos alcançar fácil. Então vou tentar procurar um pouco de recursos aqui. Tem um já se arriscando lá no meio. Cadê ele? Falou, tá indo lá pro outro lado. Que alcançou lá? Ainda não. Time, o cara pedindo time pra alguém lá. Tem pedra aqui embaixo, tem. O que mais tem aqui? Aquela ali lá não tem ninguém. Bom, ir pra ali que eu pego as flechas dele, pelo menos. Se ninguém me acertar. Acabou aqueles blocos, vamos com estes. Vamos ver se o cara não tá vindo pra cá do outro lado. Não, aparentemente não. Então. Tem este aqui, vamos pegar um pouco de material aqui. Tem 10 flechas. Agora vai ficar mais fácil pegar os caras de longe. Tem 5 jogadores na partida. Oh, nós temos 10 flechas. Ele, o cara não tem por onde escapar. Vamos tentar acertar ele aqui mesmo. Só se eu errar, né? Mas aqui eu posso deixar. Ó, uma. Oi, duas, três, quatro. Ô, te endireita, magrão. Falta duas flechinhas só aqui. Deixa eu fazer errar outra se falta. Tá. O cara tá com colete de ferro, parece. Não vejo muito bem daqui. Acredito que deve ter algum baú, alguma coisa por aqui escondido. Porque não. Acho que não seria tão rápido ele conseguir esses materiais. O cara tá tentando atirar através da parede, flash. Tem time não. Não dou time. Será colete de ferro? Acredito que seja assim. E agora? A cara fez ferro tão fácil, tão rápido.
Então, quantos blocos tem para baixo? Então, vou cavar aqui. Temos alguns blocos para baixo. Tem que fazer aqui uma crafting. Vai dar. Uma crafting. Uma picareta, vou quebrar mais uns dois blocos para baixo. Não tô vendo mais o cara ali. Aqui temos ferro, carvão, ferro. O que mais temos aqui? Não é nada. Acredito que isso aqui dá pra fazer alguma coisa. Então vamos lá. Opa. Tá, beleza. Ninguém tá vindo. Não, lá não vi mais o cara. Se cadê o cara? Mais um pouco. Uma, duas. Isso aí. Opa, do lado. Ah, tem a pedra do fim, beleza. Pedra do fim, Bedrock. Pedra do berço. A tradução exata. Bastante ferro aqui, eu pensei até que não tinha tanto. Isso aqui tem muito ferro. Tem mais ferro do que eu vou precisar para roupa. Deixa eu botar aqui, vamos ver como é que tá. Não vou ver ninguém ali. O cara ali não tá. Talvez ele esteja pegando material também. Acredito que aquele carvão não vai ser suficiente para todo. Ferro, uma vantagem como eu vim da outra ilha, onde eu estava antes, posso ir para lá pegar material também. Aqui não fala o tempo restante, mas nós temos ainda três jogadores. Eu e mais dois em algum lugar tem mais jogadores. Lá tem alguém fazendo por meio, ó. Eu não enxergo a pessoa, mas eu vejo as pedras onde está colocando. Deixa eu ver, preciso da calça. E vou precisar também do colete. Eu vou mandar a bala lá. Se acertar, acertou. Ó. Aqui. Ah, parou. Errei. Ele deve ter me visto também. Deixa eu dar uma olhada aqui nas minhas configurações de vídeo. Para ver mais longe, não é ali? Aqui. Se eu enxergo ele agora, ainda não vejo ele. Ele vai chegar no meio. Vamos deixar ele chegar lá. Não tem muito o que eu fazer agora.
Agora tô vendo ele, ó. Capacete de de diamante calça, e bota de diamante. Caiu sozinho. Oba, ganhei. Oba. Sozinho, ó. Ao meio que tem, ó, diamante para pegar. Então, pessoal, este vídeo vai ficando por aqui. Fiquem bem.